É o universo cinematográfico de Marvel Legacy, película número 20 com Ant-Man Y Lavespa, que se estrenou desde este jueves em Los Cines luego del gran éxito de Vengadores Infinity War. Em esta sequela, además de enfrentar a los villanos de turno, Scott Lang, Paul Rudd, Hank Pym, Michael Douglas, Y Hope Van Dyne, Evangeline Lilly, exploraram a forma de viajar através del reino quântico para resgatar a Janet Van Dyne, Michelle Pfeiffer, la madre de Hope. Segundo diversas teorias, este universo alterno é o que abrirá a possibilidade de trair de volta os personagens que desapareceram a causa do chasquido de Thanos em Infinity War. Esta hipótese cobra o maior peso luego de revelar-se algumas fotos del rodage de Vengadores 4, em donde se via Scott, Iron Man Y é o Capitão América de regresso em La Batalha de Nueva York contra Los Chitauri ao 2012. Pero antes que nada, Ant-Man Y Lavespa, sucede justo depois de los eventos de Capitão América, Guerra Civil, Scott deve pagar por infringir la lei, queda bajo arresto domiciliário e Y também em erros de su traje especial que louvo eu videu tamanho de um insecto de um gigante. Levamos tempo com el desejo de seguir explorando estos personagens. Uma vez mais Scott está em uma situação de confinamento por suas ações, aunque agora está distanciado também de Hope Y, seu padre Y, mentor Hank Pym, que eles não vieram com muito buenos olhos que se fuera a Europa a pelear ao lado de Los Avengers, deixando-los atrás, explica Rudy. La Aventura, dirigida por Peyton Reed, realizador de la original Ant-Man, 2015, catapulta ao frente a The Wasp, alter ego de Hope, para permear la cinta em um sentido feminino. É o coração de la producción tiene que ver com la búsqueda de la madre de la protagonista, me gusta que la película subrey los valores de la família. Em mi caso, Scott, tiene de motor é o amor a surrija aquece, Abby Ryder Forston, quien sempre busca lo mejor para el Y, por lo tanto lo motiva a ser una mejor persona. E eu também tenho uma reja pequena e Y creme que se é muito de rugar com Barbies, además de deixar me surpreender por seu ingênuo Y humor, agregou el protagonista. Peyton Reed repete como director Y uma de las perguntas que mais lê Renheto e se abra na terceira entrega. Vou a responder com honestidade, não lo sabemos porque de momento não se ha anunciado nada, é o resto del ano todo vá centrar-se em Los Vengadores Y relacionados. Pero creio que podemos pensar que se Ant-Man Y Lavespa, actuam además Lawrence Fishburne, Michael Pena, Hannah John Kamen, Walton Goggins, Judy Greer e Y Bobby Cannavale, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.